Dezembro é sempre um período de muito estresse e violência urbana, por isso que o mês é lembrado para incentivar a paz em Novo Hamburgo. E a cor branca deve ser predominante entre a comunidade. É o que pretende incentivar a campanha Dezembro Branco, Dezembro de Paz. Daiana Lenz traz mais informações. Durante o mês de dezembro, várias ações vão ser realizadas pela ONG Agir, em parceria com o grupo Pensando Novo Hamburgo e a Prefeitura de Novo Hamburgo. Plácido, quais foram as atividades que já aconteceram, né? E neste final de semana, hoje, entre hoje e amanhã, também atividades vão acontecer no centro de Novo Hamburgo, é isso? Isso. Nós queremos tirar o mês de dezembro para uma reflexão sobre quão importante é a paz nas nossas vidas. E o grupo, então, Pensando no Novo Hamburgo, junto com a ONG Agir, mais o apoio da Prefeitura Municipal, decidiu que várias ações seriam tomadas nesse mês. Nós já começamos então com o show de Reação em Cadeia, que foi um show espetacular, e onde nós já convocamos ali a juventude a abraçar a ideia da paz. E após esse trabalho, então, nós visitamos algumas empresas que também aderiram à campanha. Nós fizemos já os flash mobs, que são aquelas ações que são, ninguém sabe quando vai acontecer, mas daqui a pouco as pessoas começam a cantar, começam a declarar poesias, falando em nome da paz. Então a ideia é que nós tenhamos um mês de reflexão sobre a paz para diminuir essa violência que infelizmente nos assola e que aos poucos nós estamos transmitindo de que a paz é possível e que a paz começa dentro das nossas casas e que a paz começa conosco. Então, hoje, dia 16, as pessoas foram incentivadas a usar branco, né? Então, para quem quiser participar ainda amanhã, quais vão ser as atividades, onde vai acontecer, horários? Hoje à noite nós temos então um grande show, Natal em Família, do cantor Delson Tavares, no Natal dos Sinos, onde nós vamos estar lá distribuindo esse símbolo, que é o símbolo da paz, que é essa fitinha branca, da qual eu te passo um também, para Muito também a nossa obrigada. campanha, né? Todo mundo de branco hoje à noite, vai ser um grande show na Praça do Imigrante. Que horário? A partir das 20 horas nós estaremos lá, falando um pouco mais do projeto. Amanhã nós vamos fazer o flash mob, só que o flash mob ele é segredo, porque tem que ser uma coisa, uma novidade, as pessoas não vão nem perceber quando estiverem acontecendo. E domingo nós temos a caminhada na Rua Plutão, no bairro Boa Saúde, junto à Associação dos Moradores. Então nós vamos caminhar também, a equipe toda junto, distribuindo as fitinhas, mensagens de paz que nós estamos produzindo, para que nós tenhamos realmente um Natal muito bom e um Natal com muito amor nos nossos corações. Obrigada, Plácido. Então, fica o convite para quem quiser participar, se vestir de branco, participar das atividades. Daiana Lenz para a TV Fevale.